De facto, é muito importante percebermos que, isto já foi abordado hoje também, mas é importante percebermos que a obesidade é de facto uma doença crónica. É uma doença crónica, progressiva, debilitante, que hoje em dia tem tratamento, tem controle, mas não tem uma cura definitiva. E, portanto, temos que deixar de encarar a cirurgia muitas vezes como uma solução milagrosa que vai curar a obesidade. É um dos tratamentos que vai ajudar a controlar a obesidade. Em alguns doentes será suficiente a cirurgia, noutros doentes a cirurgia não será suficiente e serão precisas medidas adicionais, nomeadamente o tratamento farmacológico, é aquilo que se fala muito hoje em dia, e é isso um bocadinho que vamos discutir hoje também, qual é o papel do tratamento farmacológico no controlo da perda de peso e da remissão das comorbilidades após a cirurgia, naqueles doentes em quem a cirurgia não é suficiente ou em quem a obesidade volta a aparecer depois de um período de remissão. Em primeiro lugar, é preciso desmistificar um bocadinho aquela ideia do falhanço. Por isso é que hoje em dia tentamos não utilizar esta coisa quando a cirurgia falha, é quando a obesidade regressa, quando a obesidade se mantém. Para tirar um bocadinho desta culpa que os doentes sentem, acham que fizeram alguma coisa de errado, em toda a gente a cirurgia funciona, porque não em mim. E é preciso perceber, de facto, que nós não temos fórmulas mágicas universais e que, portanto, é preciso trabalhar com os nossos doentes para eles perceberem que, de facto, terão uma obesidade mais grave, que precisa de outras formas de tratamento, mas que têm toda uma equipa dedicada à volta deles para ajudar a controlar essa doença.